Meus amigos, beleza com vocês? Para quem não me conhece, eu me chamo Ronaldo, do canal Ronaldo021. Eu quero falar aí da bucha do motor aqui, no suporte também, esta bucha aqui, beleza? Então é uma aqui, a outra aqui e essas duas aqui. E é muito importante, porque se ela vier a ficar com folga, ela é bem justa, apertada. É, tanto aqui como aqui, tá? Se ela vier a criar folga nessa borracha, aqui uma borracha e aqui dentro um cubo de aço, tá? É, então, ela que faz a segura a vibração aí do motor para scooter. E também a estabilidade aí nas curvas. Claro que tem outras peças como um jogo de roda, um rolamento de roda traseira, né? A balança da roda traseira ruim, é conhecido como facão. É, outras coisas que podem ocasionar a balançar a scooter, tá? A não ter estabilidade. Não ter aí a estabilidade aí para você fazer uma rodagem aí, uma curva, tá? Mas eu já quero adiantar aqui o que o povo me pediu aí nos grupos e no YouTube aí, no meu canal. É sobre essa bucha, tá? Mas a medida aqui, gente, da bucha é 20 por 28, tá? A medida interna aqui é 10, que é o eixo que atravessa tanto aqui e atravessa os dois aqui, tá? Com porca. Agora eu vou passar a medida desse aqui. É 30 milímetros, tá ok? 30 por 40. É 30 por 40, com certeza a medida aí para você fazer a compra dela. Tá ok? 30 por 40. A medida interna é 12. Tá ok, gente? Então a medida interna dessa daqui é 12. Dessa daqui é 10. Então tá na tela aí, 2 de 10 por 20 por 28 e 2 de 30 por 40 por 12. Beleza, gente? Era isso que eu queria passar hoje. São buchas muito importantes. Aqui o da Laser número 2, minha. Estão em ótimo estado, tá? Bem firmes, tanto este lado como este lado. Tanto este lado como este lado estão bons, tá? E o do motor aqui também tá bom. Vou dar continuidade no vídeo desse motor da Laser número 2 no vídeo da sequência aí, beleza? E aqui tá a peça que eu já tô... famosa base aí do motor, tem gente que chama de balança ou suporte de fixação do motor, enfim, cada fabricante coloca aí a sua postagem na internet de uma forma ou nome. Então esse aqui eu já tô restaurando, é dela, da Laser número 2. Da minha Laser número 1, essas buchas também estão ótimas. A scooter não chacoalha em curva, tem uma estabilidade incrível. É, muita gente aí fala de estar balançando em curva, me perguntaram. Então com certeza pode ser essas buchas, tá ok? Era isso que eu queria passar para vocês hoje, um vídeo bem rápido aí. Os vídeos anteriores estão no card, não esqueçam de se inscrever, não esqueçam o like. O vídeo da sequência vai ser a desmontagem aqui desse motor da Laser número 2, que eu parei
neste vídeo que tá no card aí, ó. E agora o próximo vai ser a continuação desse. A restauração já tá indo pro vídeo 9 aí. E então acompanhem. E era isso hoje para passar para vocês. Eu não comprei nenhum de Futuro 125 ainda, na verdade eu não precisei trocar nenhuma dessas buchas, então eu não adquiri de nenhuma outra marca e não vi de qual é possível ainda estar usando, ok? No próximo vídeo aí eu vou falar sobre retentores, sobre rolamentos, que são medidas universais, tá? Então basta você ter a medida do seu rolamento, a medida do seu retentor, como esse daqui do eixo, um retentor interno aqui. E são medidas universais usadas em inúmeras motos, tá? Só basta ter a medida e comprar a medida correta. Dá para estar usando o retentor aí de medidas universais. Essa é uma das buchas que eu acredito que seja medida universal também, tá? Então basta você ter as medidas, pode ser que você encontre de outra scooter. E volto a dizer, como eu nunca precisei trocar essas buchas nem na laser número 1 e nem na laser número 2, que eu já constatei que estão bons, que é esses aqui, então eu não tenho essa informação para passar para vocês, para ajudar vocês de qual scooter dá certo, tá? Provavelmente a Future 125 é idêntico, a da Fresmart também. Por ser o mesmo motor, só muda a cilindrada e o comprimento do braço do motor, que é um vídeo que eu vou falar específico mais para frente também. Então já se inscreva, deixa o like e é isso hoje, beleza? Se eu conseguir aqui fazer uma pesquisa, trazer essas informações dessas buchas, que eu acredito que seja universal, eu volto a fazer o vídeo aqui para vocês e eu não paro com os vídeos aí, beleza? Não esqueça um like, dá aquela força, se inscreva aí. Passamos dos 250 inscritos. Muito grato, beleza? Tamo junto. Tchau, tchau.